Martinha, tô aqui no Bema que vai fogo com Ana Marino, Lara, Ana. E hoje vamos falar sobre a lista, uma das listas que fez mais sucesso aqui na escola, pelo menos este ano e no ano passado, no período. 2021. 2021-2022. Foi a lista que ganhou a associação, portanto, ganhou a lista. Sim. Uma lista também muito boa, com tudo. Muito votos para chegar ao nível. Exatamente. E eles, durante este ano, têm feito vários eventos. O plano de atividades que eles colocaram no Insta. Eles são realizados tudo até agora. Inclusive a festa de carnaval, uma das festas que bombou mesmo. Exatamente. Ai, eu amei, tive a feirinha do carnaval. Vendiam bolos que inclusive estavam deliciosos. Umas meninas estavam lá, queremos agradecê-las. Elas venderam bolos a nós. Nós pagámos, obviamente. Claro. Elas venderam, né? Claro, mas estava tão bom. Mas estava bastante bom. O bolo de cenoura estava incrível. Nós, eu amei o bolo de cenoura. Eu comprei uma fatia de bolo de cenoura com as quatro. Ela comprou um brownie. Eu comi dois. Eu comprei dois porque eles estavam tão bons. Quem é que tu compraste? Eu, com cenoura. Também eu. E as pipocas também, claro. E as pipocas. E os saquinhos de gomas. Gomas é gomas. Quem é que pagou tudo? A vossa mãe. A mãe do grupo. A mãe do grupo. E a dona é que nós também pagamos. Sim. Mas sou a filha mais velha. Yes. Ela é mais nova. Ha! Sou a mãe filha do grupo. Vocês já viram? Pois é, vocês já viram? Exatamente, ela é mãe. Mas não há mal nenhum. Eu sou a única que tem. É a única que consegue. É tipo, filho. Eu sou a segunda mais velha, mesmo assim ela ainda é a mãe. Que se lixa. Ela é a terceira e esta é a mais novinha. A pequena e a Ana. É a Aninha. Ela assim. Isto é mais ou menos toda a gente. A pequena e a Ana. Ora bem, continuando. Houve várias gente que esteve mascarada nesse dia. Eu esqueci-me completamente de assim ter a minha carnaval, então eu não vi mascarada. E só com. Ora bem. Mas também houve a festa da Halloween! É pá, esquece que não chega na minha, só posto. Também houve a festa da Halloween. Exato, é para isso, o Carlos a cantar. Foi bastante. O seu Carlos foi incrível a cantar. Então. Bate coração. O seu Carlos a cantar a Cinderela foi incrível. Eu acho que estás a plantar para a minha cara. Mas olha, se eu tiver um vídeo disso, eu meto aqui e depois metemos. Cida. Ah, pera. Ai, mas posso. Estamos aqui muito juntos. Socializar! Mas olha, deixa aparecer o fundo para aparecer por umas imaginhas. Umas imagens? Oh, imagens! Lindo. Depois já ouviu assim. Mas depois vamos à frente, não se preocupem. Bem. Então, mas continuando. O que é que há às quintas-feiras? Quer dizer, neste caso, hoje. Karaoke. As quintas do karaoke. Ou karaoke. Karaoke às quintas! Com K. Exato. Com K, porque se fosse com. Já cantaram lá? Nós não. E não temos coragem para fazer isso. Pedimos imensa desculpa. Vamos ser sinceras. Eu quero fazer a pergunta. Vamos cantar aqui barreiras. Eu gosto de mamar nos pés a cabritinha. Eu gosto. Que vergonha. Estamos a falar juntos. Além disso, elas até agora andam a cumprir tudo o que andam a prometer no plano. Exatamente. Até vai haver o baile dos finalistas. Já ouviram falar? Do nono ano. Estão preparados para o baile? O que é que está a ver? Não sei, não. Só não ligamos. Tínhamos de ter lá informantes para nos contar, porque depois fomos aqui no. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver o que vai acontecer no ano. Vamos contar tudinho. Ai, não. Só fofoquei. São os fofoqueiros. Ah, e vamos criar um Insta também. Vamos publicar cenas. Ah! Agora falando a sério. Vamos. As fantasias, os bolos, os doces, isso aí. Ah, não, ali na fantasia, ou sim, no carnaval também. Havia fantasias incríveis. Muito. Eu passei por várias experiências. E no dia de pijama também. Ah, no dia de pijama, sim, também. Muito giro. Ou seja, o melhor importante, as listas estão com perigo. Ai, o dia de solteiro! Yeah. Ah, o dia de. Já souberam as cantadas? Não sei. Conhecem a melhor cantada. Ai, cantada. Tu não vais ser a cantada. A minha favorita. Tu não vais ser a cantada, não. A minha favorita. Tu não vais ser a cantada. O meu amor por ti é como as obras da lixa. Nunca acaba. Inclusive, eles têm obras outra vez. Exato, são outros. Agora também tem amor. Minha amor city. À frente da minha casa. Eu quero passar do carro. Ando lá tipo carruagem. Sabes, é por causa da vizinha do que mora já ali. Do que mora tia dele. Ah, sim, estás a falar de que é fofocas. São fofocas. Não, para aí. São fofocas de Moura, não é da lixa city. É como é. Como quem é de Moura? É meu vizinho. Ou minha vizinha. Ela é minha vizinha. Whatever. Quem é que é da lixa? As minhas vizinhas. Eu sou Murilo. Quem foi para o hospital? Quem estava ao meu lado? Fofocas, a vizinha da Ana foi para o hospital. Não foi. Nós pensamos em 2000 years later. Bem, vai a fofoca. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you? They not.
A professora Francina Santos foi a primeira vez neste projeto para os turmas dela deitada. I am a pausa para o toque! São 25. Olá, olá! Yeah. Olha a drinca mesmo! Metei uma música com a Catarina Tala para fora. Mas não metes música TikTok no salão. Tá. Catarina, depois nós temos que começar a gravar, mas tipo, mas só te despachaste. Estás a escrever uma dedicatória ao teu amor? Tá, já. Vou mandá-la depois. Vai mandar a Irina. Peraí, deixa-me proteger. Vai-me ajudar a usar isso.